que eu coloquei aqui. Esse aqui é o Podbet número 68, é o episódio piloto. Muitos dos próximos episódios serão feitos online, porque uma das principais dificuldades que eu tinha tocar o Podbet, o podcast sobre as apostas, cara, era a logística, né? Eu moro aqui numa cidade do interior de Sergipe e eu teria que me locomover semanalmente para a capital para poder gravar podcast. E nem sempre tinha convidados que pudessem viajar até Aracaju, né? Muitos moram em São Paulo, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, Fortaleza, Minas Gerais, e alguns a gente conseguia custear ou com hospedagem ou com transporte para poder vir até Aracaju e gravar o podcast. Então, por conta de toda essa logística, toda essa burocracia, a gente acabou dando, não deu continuidade e também teve o nascimento da minha filha. Então, já vamos começar aqui já falar sobre esse ponto, né? Por que é que eu parei o Podbet no ano passado? O Podbet ele surgiu do nada, praticamente. O podcast ele já existia ali há uns 2 anos e eu participei de um em Aracaju, do meu amigo Carlito Neto. Ele me convidou para falar sobre as apostas, sobre a vida, sobre empreendedorismo, sobre investimentos. E naquele podcast, eu curti muito a ideia. Por quê? Porque você senta numa mesa ali, você e o convidado, e você se sente à vontade. É incrível o podcast, as pessoas se sentem à vontade. Eu mesmo se sentia muito à vontade de entrevistar várias pessoas, e quando eu participei de outros podcasts também eu ficava bem à vontade. Então, esse formato de entrevista é muito interessante por conta disso. E aí você grava ali tudo, grava o bate-papo. Esse bate-papo ele vai para o YouTube, ele vai para os cortes, e os cortes eles vão para o YouTube, ele vai para o Instagram através do Reels, e ele vai para o TikTok também. E eu não sabia, mas o TikTok seria parte desse projeto do Podbet, onde a 188bet chegou junto desde o início e me ajudou muito com bonificações, premiações free bets, brindes para cada convidado, com toda a infraestrutura, logística, custo, né? E eu toquei esse projeto. Depois, a minha filha estava próxima de nascer. Na verdade, antes da minha filha nascer, a gente perdeu um bebê, né? Então foi uma situação meio difícil, questões emocionais. Eu e Joyce a gente sofreu um pouquinho. E aí, logo em seguida, ela já ficou grávida de novo. E aí, nesse meio tempo, tava gravando podcast. Então imagina, né, como é que tava a minha cabeça. E aí, com medo dessa nova gestação e tudo mais. E quando se aproximou do nascimento da minha filha, de Jade, aí, eu disse, não, eu tenho que curtir esse momento, não vou estar viajando para São Paulo, que nem eu viajava. Eu passei 2 meses em São Paulo, depois teve uma viagem que eu passei 15 dias em São Paulo, toda semana saindo para gravar podcast. Então, eu preferi dar uma pausa para depois retomar lá na frente. E aí, enquanto eu tinha dado essa pausa do Podbet, aconteceu que a 188bet saiu do Brasil e era nosso principal parceiro dentro desse programa. E aí, por conta disso, o podcast teve que ser descontinuado, até porque eu não teria como tocar tudo sozinho. E aí foram esses motivos, né? A saída da 188bet do Brasil, o nascimento da minha filha foi o motivo da pausa e estacionamos de vez com o nascimento da minha filha. Agora ela já completou mais de um ano, surgiu um novo parceiro, e antes de eu anunciar quem vai ser o novo parceiro do Podbet, eu queria falar sobre o motivo, né, pelo qual o 188bet saiu do Brasil. Até porque